Agora aquele grandão é uma compra e todo mundo compra de cara. Hoje a onda eu vou jogar lá de é 8 horas. Ainda mais que abre na Barra Funda e você pega ali rapidão. Eu sei, e depois pega lá, a mesma linha que eu. Sentido Ponta de Itaquera. Tira sentido Ponta de Itaquera, é o que eu pego por Barra Funda, é o mesmo. Então, é aqui a manhã. É naquele sentido mesmo? É. Ah, naquele sentido mesmo? Ali é vivo. Poxa, ali é metrô, ali tem. Poxa, é nele mesmo, tia. Tá aqui, ó. Eu penso, mas você vai depois de Corinthians Itaquera, vai demorar, mas é ali na linha do Corinthians Itaquera rapidinho. Tá doido. Pesquisa só uma Oxe, rapidinho. Aqui eu não sei como pela minha Paris. Você não tá vendo para tá vendo? E depois eu ia pegar. Depois de Itaquera, de semana que vem. Oxe, é rapidão. É porque eu entendi que você falou, na verdade. Você falou assim, na verdade, assim. Ai, não, você não vai chegar a 7,6, é porque esse coisa aí não tá marcando com esse lado daqui. Mas eu chegar no 7,20. É porque você falou, eu vou pra Corinthians Itaquera, que é a última estação da linha vermelha, pra de lá, pega outro trem. Aí ia demorar.